Nossa, eu posso saber o porquê dessa carinha ótima? Eu voltei a fazer o que eu gosto, Domingos. Ah, é? E o que que você fez? Você deu um mergulho no mar? Não, eu também adoro dar mergulho no mar, mas não é isso, não. Eu voltei a bordar. Jura? Legal, é bom pra se distrair, pra passar o tempo, né? É, não é bem pra isso, não. Pra ganhar dinheiro mesmo. Tô cansada de depender dos outros, sabe? Vem cá, será que eu consigo vender isso aqui? Deixa eu ver. Ai, Marina, lindo, super bem feito. Olha, eu acho que vai bombar, viu? Porque esse tipo de artesanato faz muito sucesso aqui na cidade grande. Osvaldo Monteiro Miranda, o homem, a lenda. Caio Lengruber, o moleque, o problema. Não, para, não sou o problema não, sou a solução. Mas acontece que os meus parceiros têm que colaborar. Ih, já sei até onde essa conversa vai chegar. Pois é, Osvaldo, a grana acabou, tô lisinho. É, mas eu também tô liso. Gastei uma fortuna comprando roupa pra Regina e brinquedo pro Guizá. É Regina e Rudá. Tanto faz Regina e Regina. Eu só quero que eles me escolham como tutor deles. Só isso. E o senhor só vai ver a cor do meu dinheiro se cumprir a sua parte no acordo, fazendo a cabeça da Marina. Estamos entendidos? Olha só, gente. Eu posso fazer 3 pelo preço de 2 e 5 pelo de 3 pra vocês. Obrigada. É, Marina. Desse jeito vai ser difícil. Nossa, Marina, que lindo! Eu sabia que você bordava bem, mas esse seu trabalho tá excelente. O problema é que todo mundo elogia, mas ninguém compra, tipo. Vou levar uma. Ou melhor, 2. Eu sei que você tá fazendo pra me ajudar, mas eu não vou recusar, não. Negócio é negócio. Então depois você passa lá na diretoria pra gente acertar. Marina, o Dr. Rubem, o advogado, ele tá vindo aqui conversar com vocês sobre a tutela provisória. Vocês e seus irmãos vão poder opinar sobre o melhor tutor pros seus bens. Tia, pra mim já tá decidido, é você e ponto. Eu acho que os meus irmãos também vão querer a mesma coisa. Ok, agradecemos a preferência. Desfaz esse bico, vai. Também não precisa fazer um drama. Eu tô chateado que eu não posso te dar o vestido que você quer. Tô achando que esse namoro não vai dar certo, Veridiana. E o que que tem a ver uma coisa com a outra, Lu? O que que tem a ver que se você namorasse com uma pessoa da mesma classe social que você, você poderia ter a roupa que quisesse? Não viaja, mozinho. É muito mais simples do que você pensa. Você não precisa comprar o vestido pra satisfazer o meu desejo. Não? Bom, meninos, chegou a hora da gente escolher quem é que vai cuidar da gente e das coisas que a vovó deixou. E eu acho que todo mundo concorda que essa pessoa tem que ser a tia Juliana, né? Mas e o tio Osvaldo? Quem é que tem o tio Osvaldo? Ah, sei lá, ele é legal. Levou a gente no shopping, me comprou umas roupas novas e lindas. Me deu um montão de brinquedos. Mas isso não quer dizer que ele seja a melhor pessoa pra ser o nosso tutor. Poxa, a tia Juliana foi até Canoa Quebrada buscar a gente. Ela brigou com a vovó quando a gente chegou aqui, vocês lembram? Pra gente poder ficar na casa dela. E o tio Osvaldo fez o quê? Além de dar um montão de presente. Então, crianças, tudo bem? E aí, meninos? Gostou do presente que eu comprei, hein? E a roupinha, ficou legal? Ficou. Ai, que bom. Então, Dr. Rubem, nosso assunto vai ser rápido, né? Vai sim. Vocês só terão que decidir quem será o tutor de vocês. Eu já escolhi a tia Juliana. Então, Regiane, Rudá? Não e não. Eu nunca vou pegar o vestido da vitrine, tá louca? Qual o problema? É só um empréstimo. Muita gente que trabalha em loja faz isso. Muita gente rouba e mata. Isso tudo é crime. Nossa, que exagero, Luciano. Você só vai pegar o vestido por uma noite pra eu ir lindinha pra festa. Aí depois a gente devolve, ninguém vai ver nada. Ah, vai. Faz isso por mim. Não, desiste. Eu só pegaria o vestido da vitrine se eu pudesse comprar. Como eu não posso? Você não pode porque deixou escapar uma chance de virar modelo internacional. Eu não deixei escapar nada, eu só não quis. Se você também não tá satisfeita comigo do jeito que eu sou, sinto muito. Ai, Sara, teimoso. Mas eu sou mais. Eu não vou desistir enquanto você não aceitar a proposta da Vicky. Pode esperar.